white tree. You can't shoot it. Even you can walk through it low. Boa, These pessoal! white trees are in dark light now low. But light. Moving to the next one. Same as before. This is a fun fact again low. Did you know there is a fun Quem fact tá in usando the aqui golf comigo? cart? Let me show you. So, this is a normal car. Quem tá usando This one aqui com too. o meu This gatinho? too. And even this motorcycle too. But when you enter the golf Eu cart, acho que é aqui, ó. Mapas. Será que a minha amiguinha aqui what's happening with my hands? It's like shivering so fast low. ele Even while you are dormindo aqui driving, comigo. it still looks jittery. Uma irmãzinha Every time dormindo you aqui low. comigo. Moving to the next Ó, trick. You mapa guys de already qualquer know outro, that dois, pet dois. can't lose a beat, Os right? bichos. But Vamos what if I mostrar um tell you? negócio que você nunca viu. Mais rápido. É mais coisa mais. Coisa que bug jogos. Ó, pegar uma arma que tem Mia, peta Mia. E aperta outra arma, olha. Segredo. Isso é segredo, não parece um raio, não parece. Tem dois bichos, não posso matar eles, porque são amigos. Ou não, é difícil. Que isso? Um Bob ou é um bicho? Ou é a montagem do carro? Dé. Ó. Já sei, ó. This is the cat Também. stands. Pretty cute low. And the trick is, in the cat stand, you need to finish the seats and then get back to the Faz stand. assim, vamos dizer aqui. Ó, parecendo uma pudim assim. Agora joga pra cá. It works. Look at me. I'm a cat Cá. right now. Me fala uma coisa. De história de desastres. Que aqui é aonde agora. Aonde é é agora. Ó, sente, minha gata tá dormindo aqui comigo. Tá dormindo aqui, ó. Fofinho. Fofinho, né? Fofinho. Lindinho. Eu sei que não quer um, vai. Calma aí, isso aí. Deixa eu porque tá contar duas histórias de desastres, coisas misteriosas, e aí coisas misteriosas, de desastres, e primeiro desastres. Ai, dia lindo, dia linda, e tudo isso. Tá vendo? A minha TV que tá aqui. Peguei a cadeia. Não. Tá parecendo uma neca. Deixa eu ver. O pessoal tá vendo o melhor desastre do mundo. Implorando se proteger. Veio um tornado aqui. Como vai vir um tornado no Brasil? Calma aí, que aí tá vindo. Então um tornado vai vir aqui, esse tornado vai vir aqui, um tornado vai vir aqui. Olha, parece que as nuvens estão no tempo de chuva. Tempo de chuva. Olha. Parece que o tempo tá um tempo de chuva. Parece que tá um tempo de chuva. O que é aquilo? Aqui. Nossa, eu não tô nada. Ele nasceu em terra. Olha o outro lá.
Cadê que benefício do nós? Mas que tá evoluindo? Evoluiu. Nossa, ele tá ficando muito evoluído. Caramba, esse tornado tá forte. Olha o outro. Nossa, que é muito grande. Olha o tamanho. Acho que vai nascer em 2004. Mas o tempo tá fechado com esse tornado. Caramba, tem que estar muito forte. Muito fácil. Olha lá. Ele tá muito grande. O que que tá acontecendo com o sol? Por que a outra entra no sol? Quem tá ficando dessa cor? Por que tá ficando dessa cor o sol? A outra tá bem no sol. Oxi, saiu rapidinho. Deixa eu ver outra. Tornado agora, tornado. Esse outro tornado agora. Tem tsunami. Tem tsunami. Olha o tamanho do tsunami. Agora vamos ver os mistérios. O misterioso. Desastres, desastres, tudo que tenho a dizer. Eu vi um buraco negro. Buraco negro? Deixa eu ver. Você tá aqui. Você não tá nada. Ai, ai. Eu gostei desse buraco negro. É muito legal. Ai, não é legal não. Olha. Que oh. Mas yeah, I know it sounds funny and weird, and never mind. Let me show you. Let's find the maps, and I don't play that I'm invincible. Now let's try on the piano bench, and let's see. As you can see, the map but the mouse can destroy the piano. Alright, let's try Dale, no me dicen.
Anyway, let's move on to the third trick. Because the trick before, match pushing was slow. Now I will show you how to make match push your vehicle. Let's dive into the trick. For the first vehicle to match the pusher, a plane. Don't worry guys, the match is going to be a car. And from the starting, drive the vehicle. Me falava que é esse que tinha medo. Tô com medo. Toma erradeira. Vome, zé. Vome, zé. Ganga. I'm killing you. I don't care about anything else. My programming is just get that guy right now. There is no like. If he's running, I'm gonna go. Let's change into guns. This is normal. But if you do this, Olha que eu gastei. Olha que bonito. Olha que bonito. Você vai gostar desse novo amigo aqui, ó. É gostou desse novo amigo, né? Me deu um beijinho. How is that possible? Let's find out. Alright, now I'm on the map and we click through the bow. This is normal, like the normal bow and arrow, and nothing happens. But if you go to the nearest station now, RVP track 4. Still nothing happens, but if you shoot in this way, see. Let's try with a crossbow. Dum. Não, pom. Don't believe it. Let me show you. So I'm living in the magic forest, where it's bright without any rain or snow. Let's find the path and find snow, but it's still rain. And put the snow in the path. Nope. Right side. Pau. Nope. Wait, let me try it again. Let's try with another vehicle. Nope. This trick is a bit tricky guys, so you need to be patient and careful. And find the object is object. Beep.
suddenly, the rain will come out on its own. Maybe this trick works for just one too. Let me know in the comments below. Dum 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 da day. Bunny moon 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 moon. No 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 no. Ba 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 ba. No. Danis kiminindang na. Ixi, mas tu voa, hein? Coisa de... Let's move on to the next floor. Show it how smooth that glitch. You must be wondering if there's a glitch here. Let me show you. Head towards the area where there's a tractor and stand right next to the red tree, then turn around. This is a glitch of the snap. Let Charles fix this glitch soon. No eyes. Go to store. Skins. Now I'm using chicken skins. And all you need to do is click the TV skins, apply, then switch back to the skins you prefer. Easy. Wait, I can't see anything. And if you want to use other skins, you can do it. And the method is the same. I still can't see. Enter an extra trick and then look where you are. Make stuff fly. The method is quite simple, guys. This time, I used an iron structure. Just position it so it can attach to the flying vehicle and try it. Well guys, I don't know how to make something out of it, but you can try to create some cool structures. I guarantee it. Let's move on. In the Chihuahua snap, there's not only a glitch, but there's something else. Is it a glitch, or perhaps a trick? No. This is not a trick or glitch, but more like a fact. If you jump higher, you will see a penguin. You guys must know that, but do you know that the penguin standing here versus the one you spawned in differently? Look at this. Quite different, right? Especially from the height, but at least now, he had a new friend. So adorable guys, and a reunion. Usando essas imagens aqui, ele conseguia deixar o terreno mais bonitinho, tá vendo? Ó, desse jeito assim, cara. Só que outra coisa que a gente faz assim, antes de existir a história, esse bloco que não era para cumprir o papel dela. E a coisa que parecia muito macio, ele tinha uma coisa a mais. Vou colocar ele na parede, né? Diferente da história que ele não vai. Agora, nada rápido. Eles também removeram a lava das árvores, que é bem esquisito, pra falar a verdade, né? Ainda mais que o povo que eu pego nela é a rainha, eu faço uma bloca de tudo, tá? Eles pensaram em ter espírito no Minecraft, como você pode ver acabou que no final das contas eles adicionaram esse espírito, só que na forma da espiritina, e não é isso aqui, que seria legal, né? Eles também removeram, porque às vezes a oficina chorona, só que é antiga, né? Você não sabe. A antiga basicamente funcionava como uma cama, que você clicava e sentava no seu spawn, né? Mas como eu falei, elas foram trocadas pela cama. E por fim,
madeiras de cores diferentes. Agora, a gente vai para 4 botões diferentes do Minecraft. Essa aqui não é uma versão, né? Tudo bem. E mostrar quais blocos foram removidos em cada uma delas. Começando com as versões antigas. E a gente começa a nossa versão de teste dos jogos. Aqui é a lista de esqueleto que não tira a flecha. Nesse acho que é o canal. Fui!